Oi, aqui é o Laércio, Eliseu. Estou passando aqui para compartilhar um pouquinho com vocês do meu próximo lançamento, dia 14 de julho, que é o primeiro single do meu álbum Plants, que sai em setembro. Essa primeira música que vai ser lançada, ela tem o nome Germinação, é uma das fases, né, do crescimento das plantas. E que eu tive o prazer de trabalhar com artistas maravilhosos. No caso, John Dixon, que fez os teclados da música, toda a parte de melodia de teclados. Conheci o John Dixon em 2011, quando numa festa que eu fazia que chamava Underline, na Augusta, no Tapas Club, entreguei um pendrive com um pouco do meu trabalho para ele. E depois em 2021 a gente se reconectou e pudemos fazer um pouco de música juntos. E nas vozes da música temos o Floyd Lavigne, um querido e artista que eu admiro demais, o trabalho dele, do selo que ele também tem, que é o African Tales. E convidei para que ele cantasse depois que eu ouvi a música dele, Black Jesus, e tive um insight de convidá-lo para cantar. E vou mostrar um pouquinho do processo para vocês aqui da música. Vou tocar um pouquinho o som para vocês sacarem um pouco da intenção, né, de tratar da germinação. E depois também a gente se despede. Vamos lá. Eu comecei trabalhando a partir de duas melodias, né, que são. Eu tenho aqui um Padman. Então eu tenho aqui o pad, que originalmente tem sem o chord, né? Ele tem esse som. E que eu coloquei aqui três harmonas aqui, né? Três combinações possíveis que deram esse som. A partir daqui, eu também somei com uma clave que tem um grand delay e mais um delay aqui, resoglitch. Eu uso bastante coisa nativa da Ableton mesmo, né? E que ele toca aqui assim. E com o pad. Bom, depois também temos um Vermona. Vermona é um sintetizador analógico que eu uso. Monofônico, que eu trabalhei com parâmetros de cutoff, oitavas e LFO, né? Um pouquinho de tudo, e ele soa assim. Vou tocar só ele. Tem algumas automações do delay, né? Do reverb, perdão, que eu adicionei depois da gravação junto com outro delay. O MIDI dele é bem simples, uma nota mais longa, uma mais curta, mas que eu vou trabalhando com os parâmetros do sintetizador. Além disso, tem um tom também aqui, que é um tom que eu uso bastante no álbum, que é este som aqui. Ele tem esse som mais abafado de tom, né? Mas com a alteração do cutoff dele, a gente tem outras sonoridades que podem ter essa dinâmica que está desenhada aqui no arranjo. E, obviamente, temos os leads, né, do John Dixon.
os vocais do Floyd. Bom, aqui tivemos um pouquinho da música que vai ser lançada dia 14. Espero que vocês gostem, assim como eu estou gostando muito de contribuir aqui e colaborar com o compartilhamento aqui do meu processo criativo para vocês. Vejo vocês mais tarde.